Fala aí pessoal, aqui é o Marcos, esse é o Tengue assistindo e hoje eu vou dar 3 dicas de séries românticas que estrearam em 2021 na Netflix. Ou seja, elas chegaram há pouco tempo mesmo no catálogo e você ainda provavelmente não viu. E antes de continuar, eu quero te pedir para se inscrever aqui no canal, tem vídeo aqui todo dia e eu tenho certeza que você vai gostar. Então, bora pro vídeo. A primeira dica é A Cozinheira de Castamar, série de romance e época para quem ama séries como Bridgerton e Outlander, por exemplo. Ela é baseada no romance de Fernando Munhez de mesmo nome e tem uma trama ambientada em 1720. A série vai acompanhar Clara Belmonte, uma mulher que sofre de agorafobia, que é o medo de lugares e situações que possam causar pânico. Ela tem essa doença devido à morte traumática do seu pai, acusado de traição. Para esquecer esse seu passado traumático, Belmonte acaba fugindo dele e chega ao Palácio Castamar, em Madrid, para trabalhar como cozinheira. E lá ela conhece Diego, o Duque de Castamar, que mora isolado desde a morte da sua esposa. A Cozinheira de Castamar é uma nova série espanhola do canal Antena 3, para quem nunca ouviu falar dele, é o mesmo que fez séries como La Casa de Papel, Vis-a-Vis e Toy Boy. Então se você está procurando uma série de amor daqueles arrematadores, pode dar play sem medo em A Cozinheira de Castamar. A segunda dica é Geração 30 e Poucos, outra série original da Netflix, só que dessa vez ela tá vindo diretamente da Itália. Na série nós vamos acompanhar Daniel, um desenvolvedor de aplicativos que está cansado de conhecer pessoas na internet e não conseguir estabelecer nenhuma conexão real. Até que uma noite ele encontra Matilda, uma velha amiga da escola. Ambos começam a se aproximar, apesar dela estar noiva. Geração 30 e Poucos é uma série essencialmente fofa, que vai misturar o presente e o passado com flashbacks para nos causar nostalgia e, claro, trazer muito romance para a história. Ela tem apenas 8 episódios com menos de 30 minutos cada, ou seja, ela é uma maratona muito rápida de fazer, então se você está procurando uma série leve com comédia romântica, essa é a dica perfeita. A terceira dica é Loucos Um Pelo Outro, série romântica coreana e com certeza a mais engraçada dessa lista aqui. Então se você tá gostando de eu trazer dicas de séries lá da Coreia, comenta aí porque eu vou trazer mais, se vocês quiserem. Nessa série nós vamos acompanhar um ex-detetive que tem problemas para controlar a sua raiva. E a situação só piora quando ele acaba tendo seu destino cruzado com o de uma mulher peculiar, com mania de perseguição. Embora se odeiem, os dois continuam a aparecer um na frente do outro, irritando-os ao extremo com essa situação, mas na mesma medida fazendo com que eles se apaixonem. Loucos Um Pelo Outro é uma dramédia de cotidiano, ou seja, focada no dia a dia mesmo dos protagonistas. Ela conta com personagens excêntricos e psicologicamente instáveis. Ela vai render momentos de drama que com certeza você vai amar o casal e shippar eles pra caramba, e também vai te fazer rir bastante. Se você tá com vontade de dar boas risadas, pode dar o play nessa série que vale muito a pena. Mas e aí, curtiu essas dicas? Quais delas vocês ficaram com vontade de ver e quais vocês não vão querer ver? Comenta aí pra gente saber e bora conversar sobre elas. Aí eu quero te lembrar de dar o like nesse vídeo e caso tenha gostado do canal, se inscrever e ativar o sininho. Te vejo já já em mais um vídeo aqui no Tem Alguém Assistindo. É isso, valeu e até mais.